benefício dos exercícios físicos para o controle da pressão arterial pode ser potencializado se o horário do treino for adequado à classe de medicamento antihipertensivo usada pelo paciente. Num estudo realizado com apoio da FAPESP, os pesquisadores da Escola de Educação Física da USP compararam o efeito de dois medicamentos em um grupo de 29 voluntários hipertensos. Submetido a dois testes de esforço máximo, o grupo realizou sessões no período da manhã e à noite. A queda média na pressão arterial foi de 11 milímetros de mercúrio à noite e de 6 milímetros de mercúrio pela manhã para os pacientes que tomavam bloqueadores de angiotensina, ou seja, uma queda da pressão arterial de quase 50%. A estratégia pode ser vantajosa, principalmente no caso de pacientes que respondem mal ao tratamento farmacológico da hipertensão arterial.